Meu nome é Jacó Klentowicz, eu sou crítico de arte, eu sou autor de 192 livros sobre arte e cultura brasileira, sou também o autor de cerca de 3 mil colunas e matérias de jornal, de revistas, e permanentemente eu tenho interesse pela cultura do mundo e especialmente pela resposta do nosso intercâmbio, do nosso diálogo com o mundo oriental. A área de poesia mais característica, que é a poesia haikai, eu sou um profundo estudioso dessa área. Na área da pintura, nos últimos 300 anos, eu acompanhei muito aquilo que se fez no Japão. Eu penso, então, que os trabalhos maiores que eu fiz, como um livro do Yutaka Toyota, como um livro do Megumi Uwasa, como o trabalho que eu fiz com os artistas japoneses, me habilitavam a esse tipo de convívio. Então, os textos que eu escrevi tantas vezes sobre Manabu Mabi, Tomi Otake, Yutaka Toyota, Megumi Uwasa, Flávio Shiro, Takashi Fukushima, de quem também eu fiz um livro, me habilitou para ter essa familiaridade com esses artistas e com esse trabalho. A iniciativa de reuni-los num único esforço, numa exposição, é uma iniciativa da Galeria Frente, que trabalha habitualmente com grandes projetos, grandes ambições. Eu pensei, então, que esta união de forças nos daria um momento muito interessante. Eu penso que não só vai aprofundar o meu trabalho em relação a esses meus interesses, como o trabalho atual vai iluminar as coisas que eu fiz anteriormente. Essa exposição e este livro sobre esse acontecimento notável, que é o encontro de duas culturas, surgiu basicamente de dois movimentos. O primeiro movimento é a admiração, é o contato, é a iluminação, é o brilho, é a cor, é o toque que mostra o caminho de um pensamento que a imigração japonesa nos trouxe com seus grandes artistas. E o segundo movimento foi um pensamento enigmático de que aqui nos trópicos nós tínhamos uma exposição das coisas no seu máximo possível de realidade. Ou seja, nós vemos com toda a luz do sol durante 365 dias em espaços diferentes nesse país tão grande, e em cada um deles a luz se movimenta, se mostra, se apresenta de um certo jeito. Então, esse que seria o quebra-cabeça foi para nós, na verdade, um caleidoscópio, porque à medida que mexíamos, o maravilhamento era maior. Então, essa exposição tem um título, que é A Realidade Máxima das Coisas, que poderia ser talvez um título enigmático, porque de que realidade estamos falando? Nós estamos falando de uma realidade que se observa tanto do ponto de vista da razão, tanto do ponto de vista dedutivo, da capacidade de somar efeitos diferentes, como da possibilidade de contemplar com um sentimento mais elevado, com um sentimento mais profundo, mais à flor da pele. E de que maneira esse título cabe? Cabe como uma oposição, cabe como um sistema de comparação, porque quando nós vemos esses artistas que são oriundos do Oriente, nós percebemos um tipo de pensamento, um tipo de exposição que é de extrema modéstia, de extrema reflexão,
onde a luz é matizada, onde a expressão se dá na possibilidade de criar um ser com independência, com vida própria, um ser que se estabelece como um ser único, um ser novo no mundo, e este então se apresenta para o público, seu público oriental, não como uma possibilidade de convencimento, não como uma possibilidade de educação, mas como uma possibilidade de contemplar um ser novo no mundo e de que maneira esse ser novo no mundo se insere no processo que cada ser humano tem de ter uma visão do real. Então, esse universo oriental que é tão fascinante, tão na poesia quanto nas artes visuais, como no teatro, que produziu uma cultura tão única para nós no mundo, vem em função de tantas transformações no mundo, de tantas coisas novas, vem para o Brasil. E o encontro é um encontro magnífico, porque não se repete o que se fazia quando a realidade se expressava no grau mínimo da percepção. O que se repete é uma disciplina, é um caráter, é uma maneira de encarar a arte como um processo de desenvolvimento, como uma contribuição social, como um elo educativo que não pertence à escola, mas pertence à vida. Então, o encontro é um encontro extremamente rico e que nos comoveu muito. Mas nós levamos em conta que a teoria, a percepção poética sobre a arte só é possível quando nós temos grandes artistas, porque senão nós estamos raciocinando sobre a banalidade, sobre o que já foi feito, sobre aquilo que não tem uma expressão tão marcante. Essa exposição tem grandes artistas de origem nipônica, cada um com a sua característica, cada um capaz de trazer uma contribuição muito especial, única, uma contribuição individual, e tem um personagem que é pintor e que é uma lenda. Eu estou falando do Fujita. Fujita, como era o seu nome no Japão, e Fujita, como ele preferia ser tratado no Ocidente. Este é um artista muito especial. Ele veio para o Ocidente, para a França, largando uma situação muito privilegiada. Era um artista erudito, formado na Escola Nacional de Arte Japonesa, com um pai, uma figura importante na estrutura burocrática e científica do Japão. Ele vem para o Ocidente em condições desfavoráveis, porque ele está em Paris, como estão os grandes artistas em Paris, como está Modigliani, como está Soutine, como está Picasso, que são artistas que trazem uma nova mensagem, um novo processo, uma nova maneira de ser, numa cidade que é, naquele momento, o espelho do mundo. Todos vão se iluminar em Paris, mas as condições econômicas, financeiras, habitacionais, tudo é muito precário. Mas Fujita escolhe isso e se torna um membro da Escola de Paris, um membro importante. Esse artista, em 1930, ele vem ao Brasil porque ele faz uma viagem pelo mundo. Ele é um viajante. Ele é um homem que está atrás de uma nova paisagem. O encontro dele com a cultura ocidental foi muito benéfico para nós e foi para ele uma aventura do espírito. Quando ele sai, em 1930, e vem conhecer a América, ele no Brasil tem encontros altamente significativos. Há uma foto notável em que o casal Portinari, Cândido Portinari e Maria Portinari, estão sentadas, as duas figuras, no estúdio, no ateliê do Portinari, contemplando um desenho que o Fujita fez do casal. Tinha esse nível de intimidade. Também através desse contato, ele se torna íntimo de Ismael Neri,
de Cavalcante, do poeta Manuel Bandeira, do qual ele faz um retrato magnífico. Então, esse artista que antecede esses artistas dos quais tratamos, se impõe como um símbolo do artista no desterro, um artista transplantado, um artista em busca da aventura de viver. Então, é um artista que encara uma liberdade que ele imagina que pertence ao Ocidente, mas que ele é portador dessa liberdade. Este homem, então, é um símbolo para nós do artista universal, do artista internacional, do artista mundial, daquele que em cada lugar ele tem a possibilidade de criar, porque ele tem um processo de empatia com o mundo novo. Como ele esteve esse percurso brasileiro que nos antecedeu com a arte japonesa atual, achamos que era uma coisa importante ter esse artista como um símbolo, como uma lenda e como um artista importante que fez trabalhos significativos no Brasil. O documento que nós criamos para essa exposição é um livro de 200 páginas com o título A Realidade Máxima das Coisas, nos quais nós fazemos um apanhado do que é a cultura oriental, de que maneira esse encontro com o Brasil é iluminador, é contributivo, traz um tipo de percepção e alargamento do conceito da realidade, e de que maneira cada um desses artistas, ainda que com uma origem comum, uma língua comum, um estatuto filosófico comum que pertence a todos, como cada um tem o seu próprio caminho. Então o livro tem esse aspecto genérico e depois o livro foca em todos os 10 artistas, cada um com um capítulo, e para esses artistas eu escrevi um texto que tem um caráter poético, é um texto curto, é um texto essencial que tenta dizer o que foi, na realidade, o seu destino, o que a sua obra contribuiu para nós, contribuiu para o mundo, de que maneira o que eles fazem determina um percurso individual. Então, em algumas linhas, eu digo de cada um o que, na verdade, é o essencial, o que motivou a sua vida. Eu evitei realizar um texto que tivesse um caráter enciclopédico, como há dezenas de hoje relatos enciclopédicos que contam uma história banal. Nós não fizemos isso. Mas para que não caia também o vazio do seu percurso, os sinais dos seus percursos estão em cada um dos capítulos, umas notas biográficas que contam o principal do seu percurso. Cada um dos capítulos, em cada artista, tem uma cor dominante. É uma cor que é retirada do seu próprio trabalho. Então, esse livro tem uma estrutura, que é uma estrutura de registro, de narração filosófica e de proposta de entendimento poético. Nós tivemos um momento de confraternização e de alegria extrema. Os artistas japoneses que estão vivos e atuantes e que moram em São Paulo vieram para um encontro conosco. E esse encontro era para registrar o momento em que eles entravam no espaço que, na verdade, será o espaço deles. Então, aqui estiveram 4 artistas magníficos: Megumi Yuasa, Takashi Fukushima, Yutaka Toyota e Tomoshige Kuzuno. Cada um se apresentando com a sua maneira, sua proposta de comportamento. Cada um veio acompanhado de pessoas muito caras, de pessoas muito emotivas, filhos, esposa, amigos. E esse encontro foi marcado
por fotografia. Nós fotografamos porque há tantos registros históricos e nós queríamos o registro desse encontro e da alegria e da disponibilidade que todos estavam. Então ali estavam esses homens idosos, esses homens vividos, esses homens realizados, esses homens profundos, filósofos, homens de grande conhecimento, naquela atitude tão simples, tão despojada. O mais jovem deles, que é o Takashi Fukushima, ele representa uma nova geração, é um homem que já passou dos 70 anos. E ressalte-se que entre nós, naquele momento, ouvimos muito a voz do Megumi Uasa, que tem como característica, como personalidade, como projeto de vida, ensinar, demonstrar, mostrar de que maneira a cerâmica está na origem do mundo. Prestem agora atenção à fala, à maneira tão cativante como o Megumi nos explica essa sua sabedoria. Mas a árvore é, na verdade, uma memória da infância. Era o meu refúgio, uma figueira onde a gente subia e brincava, de pegador, um correndo atrás do outro em cima da árvore. Isso significava para mim um conforto, porque eu me sentia, na época, desprezado pelos outros. Então, eu fui fazendo árvores e há muito pouco tempo comecei a fazer fábulas em cima da árvore, que na verdade é uma memória real e irreal ao mesmo tempo. Na verdade, cerâmica é cosmologia, ou seja, é o diálogo com o cosmos, com a natureza. Os planetas são a antecedência da cerâmica, são cerâmicas no espaço, no equilíbrio que a natureza proporcionou através de suas energias de diversas forças. Existe, por exemplo, o sistema solar. E a cerâmica veio de pedras duras como quartzo, granito, argila, que é um silicato de alumínio. Você queima, ele vira pedra. É a origem de tudo e é o fim de tudo. O que significa também um eterno retorno. Antes de ser utilitário ou alguma comunicação de linguagem, de pensamento, de imaginação, ele é cosmologia. A relação com o universo já é a obra. Porque ele compara a cerâmica com os astros do universo, que são formados pelo fogo, são formados pelo movimento, são formados pelo barro, são formados pela essência, pelos átomos, e que de alguma maneira representam o protótipo divino das cerâmicas que criamos no Brasil. Jorge Mori, dos nossos artistas, é aquele preocupado permanentemente com a eternidade, porque ele busca em cada uma das suas telas uma eternidade, uma capacidade de nos explicar o que é permanente. Então, nesse universo da arte contemporânea, onde a cada momento se propõe uma nova estrutura do real, busca
um retrato da realidade que seja permanente. Mas essa permanência não é exatamente a convenção visual que nós vemos, mas aquela verdade que se esconde, que está sobre a qual se monta o seu trabalho. Então, sempre há essa busca de eternidade secreta. Eu penso, então, que a busca obsessiva que ele tem de nos recordar o que existe de realidade e a realidade subrealidade que o artista trabalha, nos dá obra como girassóis, onde ele, com as obras, ele constrói não só uma visão do que pensamos saber, como uma estrutura de relacionamento, como um tipo de vibração, como se a natureza se encontrasse para nos mostrar, de repente, uma música que só ela sabe fazer. Flávio Xiró é um artista expressionista que recupera, muitas vezes, a nobreza do expressionismo que se pretende descrever o homem e a emoção do homem. Porque nele, a figura humana é produto de uma alta elaboração. Cor por cor, traço por traço, plano por plano, se estabelece a criação de um homem contemporâneo, de um homem capaz de conviver dentro de um universo de comunicação, de realização, de um universo social. Eu penso que o homem, em Flávio Xiró, é uma contribuição extraordinária ao mundo expressionista e nos oferece uma possibilidade de discutir no que vemos e discutir em nós qual a verdadeira identidade do ser humano. Exemplo do que eu estou falando é a obra Erosão versus o Tempo, onde ele mostra essa extraordinária competência, essa extraordinária lucidez de discutir a natureza e a emoção humana. Kazuo Wakabayashi é um homem capaz de um prodígio muito raro. Ele junta, mimetiza a cultura do Ocidente e a cultura do Oriente, seguidamente fazendo isso num mesmo espaço, numa mesma tela. Ele é um homem que exalta a capacidade de sentir e de empatia. Eu tenho um episódio com ele que me demonstra a sua profundidade. Estávamos os dois no funeral de um amigo comum, o pintor e desenhista Aldemir Martins. De repente, tanto o Wakabayashi como eu nos afastamos um pouco e ficamos no jardim do espaço, contemplando o jardim. Nada dissemos. Ficamos durante meia hora, os dois em silêncio, quando ele se virou para mim e disse: pronto, podemos voltar. Já fizemos. Fizemos o quê? Fizemos uma oração silenciosa, um convívio com a memória do nosso querido amigo. E nada foi dito porque tudo sentimos. Eu penso, então, que esse homem dessa profundidade, dessa capacidade de exaltar o sentimento, foi capaz de uma façanha muito rara, que é juntar os símbolos do Ocidente com uma disciplina e com símbolos do Oriente. Então, o trabalho dele é um trabalho interessantíssimo, porque ele propõe na sua obra, além de tudo, um tipo de paz universal. Quando vemos uma pintura como essa abstrata, na verdade é um abstrato que contém uma história do mundo, tão completo ele está, de textura, de cor, de trabalho, de um desenho que se expande. Então, esse é um abstrato que permanece contendo uma parte do mundo figurativo. Manabu Mabi
de todos os artistas presentes, provavelmente é aquele que recebeu o maior reconhecimento tanto no Brasil como no exterior. O MAB é um artista que trabalha com a criação de uma grande película, de um grande sonho, um grande relacionamento, que seria o gesto humano, seria a capacidade de expressar numa obra de arte todo tipo de sensibilidade. Certa ocasião, na Casa da Manchete, eu, encarregado de fazer pelo Grupo Manchete uma entrevista com o MAB, optamos, ele e eu, por registrar ele pintando uma tela diante do nosso câmera. A absorção, a concentração dele foi absoluta. Ele, em 30, 40 minutos, ele pintou a tela. E o que mais me impressionou é que cada pincelada, cada gesto dele acompanhava a sua respiração. Foi nesse momento que eu tive a convicção que aquilo que para nós é um momento de cor, é um cromatismo, é uma pele da humanidade, é também uma pele da vida, porque corresponde a um processo humano de ser. Essa respiração que se transforma numa forma é completamente emocionante. E nele, a capacidade gestual, a capacidade de contrastes cromáticos, a capacidade de manipular a cor, de fazer ela surgir debaixo de outra cor ou ao lado de outra cor, o torna, em certo momento, um dos artistas mais expressivos do mundo. Esta obra, por exemplo, que é uma abstração em vermelho, é uma obra que se constrói com uma cor dominante, que é um vermelho, mas é um vermelho tão trabalhado, tão interessante, tão transformado num produto novo, que o pigmento nele se torna também uma forma viva. Megumi Uwasa é um dos artistas presentes nessa exposição. É de tal maneira metafísica, é de tal maneira permanente o seu desejo de comunicação universal, que eu penso sempre que nele se realizou um prodígio mitológico. A pedra sonhou em ser cosmos. De tal maneira ele engrandece o seu trabalho com uma perspectiva de incluir nele uma percepção que o homem tem do universo e da empatia possível entre o homem e o ser universal. Megumi tem obras que estão muito perto do lirismo mais avançado, do mundo onírico, e uma delas é muito significativa e que está presente nessa exposição. É o seu trabalho ligado a manifestação de uma árvore. E essa árvore também, me conta ele, povoa sua infância, que era para ele um momento de refúgio, um momento de solidão, um momento de estar como criança protegido com, às vezes, as maldades infantis. Eu penso que aqui, nessa exposição, nós estamos tão próximos desse universo sonhador, desse universo poético, desse universo lírico, que é bom que a nossa aproximação tenha um caráter silencioso, um caráter afetivo, como é a obra do Megumi. Takashi Fukushima representa entre nós a nova geração. Ainda que ele seja um artista e um homem maduro, ele é de todos o mais jovem e o que tem uma obra extremamente marcada por um pensamento sideral. Ainda que filho de um grande pintor, que é Chikashi, com todo o respeito amoroso que ele tem à obra do Chikashi, a sua obra não tem relação direta, porque o Takashi
medita sobre a formação do universo, sobre a relação dos corpos, sobre a união que forma sistemas solares, sobre a maneira como a luz se distribui nesse universo que está permanente em construção. Ele é então o biógrafo não só do novo mundo, mas é o biógrafo do novo universo. Parece que nele as substâncias se consolidam, que nele o desenho de um mundo que se apresenta cada vez mais presente, não só através da tecnologia, mas através do pensamento filosófico, nele este universo se consubstancia, nele este universo se torna pintura. Então, uma obra como essa, Black and Blue, nele é também a expressão, um voto, uma fé que ele tem na existência do mundo. O Chikashi Fukushima pertence a esse grupo magnífico de artistas nipo-brasileiros que tiveram uma importância e têm uma importância tão grande para nós. Eu penso sempre nele como de todos o capaz de expressar mais genuinamente um traço criativo, uma cor emergente, uma capacidade delicada de nos mostrar um mundo que existe. Uma paisagem do Chikashi, um gesto do Chikashi, nos dá sempre a impressão que ele acabou de inventar a pintura. A cada momento é tal o frescor, é tal a entrega dele, é tal a ingenuidade sábia com que ele estabelece o seu espaço, estabelece a sua pintura, estabelece o seu signo, estabelece a sua história, que nós temos a impressão que estamos assistindo, naquele momento, alguma coisa muito rara que está acontecendo. E essa coisa não é o nascimento de Vênus apenas, é o nascimento da arte. Tomi Otake é uma figura tão presente na cultura brasileira e é, curiosamente, uma artista de extração tardia. Ela começa a sua jornada no mundo da cultura aos 40 anos e ela tem uma capacidade de utilizar superfícies cromáticas ondulantes que se comunicam, que se realizam no contato uma com a outra e que, quando transformados em objetos tridimensionais, temos esculturas de alta expressividade. Essa exposição, temos uma Tomi de alto porte, de alta dimensão, e a capacidade que ela tem de transformar esse espaço num espaço muralístico, num espaço pictórico, que se impõe e dialoga com o espaço, pela sua grandeza, pela sua ousadia, torna muito exemplar a sua participação do que foi o seu percurso no mundo cultural. Tomoshige Kusuno é um artista que, entre todos os grandes artistas presentes, se destaca pela busca incansável da verdade existencial. Nele, a cada vez que ele se debruça sobre a construção do seu trabalho, ele indaga da validade da arte, da validade dos símbolos, da validade do entendimento que temos da arte e daquilo que podemos esperar. Nele, a cada vez, é sempre um estudo de caso. Nele, a cada vez, é sempre um mergulho de alta profundidade e ele nos entrega isso, essa capacidade de diálogo com o novo, com o inexistente, com aquilo que ainda está sendo percebido. Esta obra, Chuvas de Verão,
nos traz um universo que seria um universo ecológico e, ao mesmo tempo, é um universo de percepção onde as formas se multiplicam, as formas se tornam tridimensionais e uma reflete a outra e o que está embaixo é igual ao que está em cima. Como se, no caso do Tomoshige, fosse uma união, uma aliança entre o que está embaixo e o que está em cima, que é a aliança mais antiga das várias civilizações humanas. Yutaka Toyota é um dos mais importantes e significativos escultores da nossa época. Ele é capaz de trabalhar com linhas imaginárias, de entender relações que se estabelecem à distância, como se a matéria fosse imanente, fosse radiante. Ele é capaz de trabalhar numa forma geométrica, de construir um arcabouço cibernético e, ao mesmo tempo, essas obras não terem um caráter meramente narrativo, mas serem capazes de expressar uma alta espiritualidade. Em determinado momento, entre os vários diálogos que tivemos, Toyota me disse: "Você, Jacó, é capaz de perceber o invisível?" Digo: "Talvez. Principalmente isso invisível está na sua obra, porque o entendimento da sua obra exige de nós esse esforço de adaptação, de sentimento, de ser capaz de perceber o universo que nos cerca, nos envolve e nos habita." Eu agradeço a sua atenção, eu agradeço a galeria que tem essa capacidade de se entusiasmar. Eu agradeço a permanência desta arte tão importante para nós e cuja vivência nos alarga e nos mostra um novo alcance do real. Eu agradeço, então, a oportunidade de viver essa aventura. Muito obrigado.